urso. Os ursos são mamíferos predadores. Você pode encontrá-lo em áreas montanhosas e florestais. A vida útil de um urso é de 30 a 40 anos e eles são onívoros. Alimentam-se de sementes, fungos e minhocas. O urso possui uma força muito grande e espantosa. Eles caçam e pescam na floresta. Os ursos gostam de comer salmão e mel. Como é o som de um urso? Que som ele faz? Continue assistindo o vídeo até o final e ouça mais o som que o urso emite.